A guerra vai chegar à Terra-média. Isso é obra de Sauron. Nossos exércitos não vão derrotar ele. Quando o enganador ganha a confiança de alguém, ele ganha a capacidade de moldar seus pensamentos. Você é sábio ao temer esses anéis. Nas mãos de Sauron, poderiam criar um mal inimaginável. Eregion não pode cair. Seria um golpe mortal para toda a Terra-média. Cedo ou tarde, o olhar de Sauron te invade. E o restante rasteja para dentro. Você queria paz. Eu a criei para você. Isso não é uma dádiva. O que você fez comigo? O que foi que você fez comigo? Quem é você, de fato? Eu sou o que está segurando a tormenta. Sauron é meu inimigo tanto quanto o seu. Eu posso te ajudar a destruí-lo. Eu não vou parar até resolver isso. Todas as almas do mundo visível e invisível vão saber que você foi o arquiteto dessa queda. Druskatuluk! Neste momento, a história de nossa era está sendo escrita. Acha que foi só você que se deixou levar por meu poder? Galadriel.